mais de 20 anos. E a esquerda, como dizia Joãozinho 30, sempre precisa de miséria, de pobreza, de tristeza para mostrar. E aqui também nós temos no mesmo sistema do governo brasileiro, que não ensina o cidadão a pescar, mas dá aquele peixe morto. E sabe quem que paga isso aqui? É mesmo que paga aí, nós, os trouxas que trabalhamos às 5 da manhã, às 5 da manhã, às 5 da manhã, às 5 da manhã. Restos de navios velhos e de todas as casas que foram destruídas no terremoto de 1906. O terremoto de 1906 não quebrou a cidade inteira. O incêndio foi causado por uma parte do exército americano que estava servindo na cidade, que decidiu que a melhor maneira de acabar com alguns focos de incêndio era dinamitar tudo que tivesse em volta. Só que como eles não sabiam fazer, eles conseguiram destruir 75% da cidade. Em 89 eu estava num dungeon, num subterrâneo. Tinha uma escada de madeira e uma tampa. Quando houve o terremoto, às 5 da tarde, a escada caiu e a tampa também. Eu fiquei lá até às 9 da noite. Ficamos 3 dias sem luz, sem água, foi uma delícia. Teve muita festa. A gente sabe que o próximo terremoto que nós esperamos não vai ser um de 5, 6, vai ser um de 8. Segundo os geólogos, naquele tempo, São Francisco não faz assim nem assim, faz assim. E a gente vira peixe, né? Vai pro bar. Gisele Bündchen disse: amor é que nem grama. A gente planta, a gente molha, a gente vê crescer, aí vem uma vaca e come. Isso? Ah, é? É. Nossa, como eu tô aprendendo com isso, hein? Tá aprendendo, né? Mas a cidade tem uma coisa muito louca. Essa é uma cidade que foi fundada pelas prostitutas e pelos piratas. Nós éramos um porto, um pequeno porto, mas em 1849 nós descobrimos ouro aqui perto. E São Francisco passou a ser o grande centro do Oeste. Houve o terremoto de 1906 e todas as coisas que aconteceram durante o século, até que nós chegamos à AIDS em 1980. Nós perdemos 150 mil pessoas aqui. Não há uma família que não tenha sido atingida. O mais sério de tudo isso, o que me faz amar essa cidade, apesar de até a beleza dela ser tão elusiva, é que nós somos uma cidade sanatória. Nunca vai ter uma porta fechada para você se você estiver doente. Você sempre vai achar que a gente deu um copo de café com leite, vai sempre ter um voluntário lá no hospital para te dar uma força. Nós temos doentes do mundo inteiro. Nós não temos só doentes de AIDS. Nós temos os doentes mentais, que não tem para onde ir, porque o Reagan fechou os hospícios da Califórnia 25 anos atrás, esperando que as famílias americanas abraçassem seus doentes, e eles nunca fizeram. Então eles continuam por aqui, andando pela rua, falando sozinho, carregando sacola, sonhando com alguma outra coisa. São Francisco é de uma beleza assustadora, e é uma cidade carmática. Se um dia essa cidade, se você estiver aqui, e a cidade por acaso achar que você pode fazer alguma coisa por ela, vai acontecer o que aconteceu comigo. Você nunca mais consegue sair. Tem gente que acha bom. Eu já não acho mais nem bom nem ruim. Nós estamos para desaparecer num terremoto qualquer hora dessas. Mas eu tenho certeza que se a gente desaparecer no lugar onde essa cidade existia, vai ficar um halo de luz. Vai ficar um sol no chão. Porque com tudo de doloroso que nós temos aqui, ela é a cidade de São Francisco de Assis. Ela é a porta do invisível nos Estados Unidos. Nós estamos aqui também. E a gente também é filho de Deus, mesmo que fez o Brasil. Tá no finzinho. Tchau, São Francisco. É, a gente quer valer o nosso amor. A gente quer.
fama de